Cumprimento com a mesa diretora, cumprimento mais uma vez os vereadores, cumprimento a todos que estão presentes neste recinto, cumprimento aqueles que nos escutam pelos sons técnicos da casa e também pela Rádio CRFM, mais uma vez o nosso cordial bom dia. Senhores vereadores, eu trago aqui apenas duas informações importantes, e uma delas é uma saudação que faço a um casal de chilenos que estão conosco, estão em Sairé, que vai passar um período de tempo aqui, conhecendo um pouco da nossa cultura, das nossas tradições, dos nossos costumes, e também conhecendo um pouco mais da língua, né, do idioma português, e também do regionalismo que nós temos, verificamos em qualquer país, principalmente no Brasil. Então, quero cumprimentar, né, o professor de matemática, o João Cristian, um chileno, que está hospedado na casa da estudante Gabriela Regina, e também cumprimento a Silvia Munhoz, professora de História, ambos chilenos, estão em Sairé, conhecendo um pouco da nossa cultura e participam do intercâmbio. Né? A Gabriela Regina esteve no Chile por mais de 4 meses, foi recepcionada por essa família, e agora essa família vem a Sairé justamente no programa de intercâmbio do governo do Estado. Nossa saudação e o registro para constar nos anais da nossa casa. Quero informar a todos que nós temos, por sinal, um projeto de minha autoria, o calçamento de acesso da Casa de Jesus. Foi aprovado e o projeto foi feito e a obra até que iniciou, mas sofreu uma paralisação temporária em virtude dos recursos, né, do governo do Estado, do FEM, que tiveram atraso no repasse. E eu também acredito e defendo, não adianta fazer a obra sem estar com dinheiro para pagar o pessoal que está executando o trabalho. Então é melhor parar, esperar chegar o dinheiro e continuar a obra. Então, a obra, momentaneamente, do calçamento de acesso à Casa de Jesus, ela está esperando só chegar um recurso para ligar a Avenida Coronel José Pessoa, vai alargar aquela ponte ali do Matador, vai ficar bacana, e será feito o calçamento até a Casa de José Pessoa. Eu queria que tudo isso tivesse acontecido mais rápido possível, já para ela, nessa festa dos 30 anos da Casa de Jesus, está totalmente calçada. Mas, infelizmente, não foi possível nesse momento, mas vai ser em breve. Não é? Também o calçamento para igreja, a conclusão. Mas o pessoal está trabalhando. Não sei se passei lá, na semana passada, vi o pessoal trabalhando. Então, chegou um recurso. Temos que finalizar aquela questão. Eu falei que temos, mas é poder executivo, né? A prefeitura vai finalizar aquele calçamento lá, que é aquela população vencedora. E também, depois que terminar aquela obra, vai ser dado continuidade o calçamento da Casa do Senhor Jesus, a praça aqui de frente à igreja. Né, que se não fosse essa paralisação do envio dos recursos, já estava pronta, já tinha sido inaugurada, mas infelizmente não foi possível, mas em breve a gente vai estar bem também aquela praça recomeçando e a escola lá de insurreição, né, totalmente concluída. Então, estou passando apenas essas informações aqui. Né, muita gente me pergunta assim, mas será? Será que a obra sai? Sai, a obra sai, eu estou acompanhando, principalmente do calçamento da Casa de Jesus, que foi um projeto.
esses projetos vão sair, porque já está sinalizado o recurso para isso, né? Já está sinalizado e a expectativa ela é muito boa. Inclusive, há tratativas com relação à questão bancária. Né? A agência do Banco do Brasil não vai abrir mais. Não vai. Eu dizia aqui no mês de abril do ano passado, quando eu levantei a questão, na época eu lembro que algumas pessoas diziam assim, mas isso às vezes fala demais. Fala demais. E eu dizia aqui a indicação do que poderia acontecer. Porque eu tinha uma informação. Então, a política do Banco do Brasil de 2018 foi uma política de redução de 500 agências. E eles iriam fechar as agências de ontem. As agências de ontem tinham sido roubadas, assaltadas, estavam com problemas. Infelizmente. Infelizmente. Então, perdemos aí a agência, vai ficar o posto, o atendimento do Banco do Brasil, continua isso aí. Mas enquanto a agência para dispor de numerário, não. Mas há tratativas com o Bradesco. E eu fui informado que as tratativas estão em estado muito avançado para que o Bradesco estabeleça isso aí. É uma agência com caixas eletrônicos para pagamento e isso vai facilitar, de certa forma, uma parte da população. Né? Quem é cliente do Banco do Brasil não vai ter numerado isso aí, mas uma agência bancária aqui, eu estou defendendo, eu defendo isso. Eu acho que eu vendo. Eu tenho do ano passado, porque o nosso comércio está agonizando. Tem gente aí que não fechou as portas ainda porque faltou essa disposição. E eu digo até que isso é bom ter faltado essa disposição para fechar. Temos que ser insistente, temos que lutar. Mas eu acredito que em breve nós vamos ter uma nova agência, tá certo? Uma instituição bancária, justamente para que a possa ser feita a operacionalização, tá certo, financeira aqui, não somente dos comerciantes, mas da população, né? Da população como um todo. Então, isso está numa questão bem, uma discussão bem avançada. Então, eu quero encerrar aqui, dizendo isso para a população, que o calçamento da Casa do Senhor Jesus vai ser concluído, e eu quero que seja em breve, como está sendo concluído o calçamento lá do Vale Verde, estava faltando uma rua, né? Infelizmente já era para ter terminado, mas o Estado não passou recursos do FEM. E todas as obras que foram feitas em Sairé foram recursos do FEM. Não tivemos recursos realmente assim importantes para essas obras do governo federal. Como a praça frente à igreja imediatamente vai recomeçar. Porque devido à sinalização para isso foi dada pelo governo do Estado. Um município pequeno como Sairé depende de recursos externos. Essa aqui é a verdade. Se é para pagamento, precisamos dos repasses, né, do governo federal. Se é para investimentos, projetos também, tanto do governo federal quanto do governo estadual. Os recursos, né, oriundos da tributação municipal, são insuficientes para fazer com que a máquina pública funcione aqui em Sairé. E nós estamos aqui dando a nossa contribuição. É importante cada vereador sempre se colocar, né, mesmo colocando suas críticas, suas sugestões, porque críticas são boas. Alguém diz assim, tem crítica negativa. Tem crítica negativa. Não existe crítica negativa. Toda crítica é boa. Mesmo que a pessoa esteja passando fazendo uma crítica, né, com a intenção de prejudicar, está ajudando. Porque quem faz a crítica, quem fala, mostra, tá certo, a sua insatisfação. E é em cima dessa insatisfação que o poder público vai trabalhar. Se os vereadores não falarem nada, se os vereadores ficarem mais absolutos no silêncio, a administração nunca vai acertar. Porque ela nunca vai ser orientada. E nós estamos aqui fazendo o papel de orientadores. Foi para isso que nós fomos eleitos. Então, o vereador reclama da mim, outro reclama da lá,
um diz que isso está certo, outro diz que isso está errado, e quem está na administração vai ouvir todas essas vozes, aceitando ou não aceitando, mas vai refletindo, vai fazendo essa reflexão, e aí o poder público vai, através da sua mão de assistência, chegando até lá, tá certo? E resolvendo o problema. Então, as falas de todos os vereadores são importantes. As falas das pessoas, do cidadão, são importantes. De qualquer forma que seja dita. Não precisa falar bonito, pode falar feio. Não tem problema. É, tudo isso é importante para que possamos ter uma administração muito presente. E repito aqui, quando não existem vozes levantando nenhum problema, nenhuma situação, nada, quem está na administração fica sem enxergar. Não é? Fica sem enxergar. Por quê? Porque não tem orientação. Não é? Tem que ter os olhos. Onde estão os olhos da administração? Estão nos seus servidores. Está no poder legislativo. São os olhos que estão vendo as coisas. Um corpo sem olhos. Está cego e não consegue enxergar. Então, a administração pública, ou qualquer administração, se não tiver os seus olhos, não vai nunca acertar. E nós somos os olhos. Então, por isso que é importante esse registro aqui, e quero dizer que isso me deixa tranquilo, 2019 é ano de desafios, mas conquistas virão, né? Outras conquistas virão, e também vários projetos vão ser desenvolvidos. Muita coisa vai ser resolvida e outras coisas também não serão resolvidas, né? Mas a intenção de todos nós que estamos na política é de fazer o melhor. A gente pode até não fazer, mas há uma intenção de fazer o melhor pela municipalidade. Isso é o que eu vejo. Alguém muitas vezes pode dizer, mas isso é meio que um sonho, é um campo muito hipotético. Mas eu digo sempre uma coisa, nós vivemos do sonho. Quem nos move é o sonho. Quando alguém deixa de sonhar, esse alguém morre, porque ele chegou ao seu fim. Então, nós, para vivermos em qualquer situação, em qualquer circunstância, em qualquer setor da sociedade, a gente precisa ter um sonho vivo, um sonho de alcançar um objetivo ideal. Muito bom dia a todos.